Visita no mercado concluída. Profissão perigo, né? Literalmente. Vou tirar isso aqui. Literalmente é profissão perigo no mercado. Lugar mais arriscado para quem quer pegar Covid. Para quem não quer pegar, né? É sexta-feira, dia 20, 24 hoje. Dia estranho, né? Era pra eu ter feito o treino cedinho, mas eu preferi dormir porque eu fui dormir um pouco mais tarde. Dormi era 11h30. Então daí eu deixei o treino pra fazer na hora do almoço. E tem muita gente que faz isso, cara. Deixa treino pra depois. E daí muitas vezes não dá tempo ou do tipo, vou treinar daqui a pouco, né? 30, 40 minutos. Meio dia e pouquinho. Calor, seco em Sorocaba. E o treino é um treino intenso. Eu tô preparado pra fazer isso. Cinta cardíaca, tênis, tudo bonitinho já. Vai acontecer. Mas tem muita gente que deixa pra depois. Fala assim, ah não, vou no final do dia que a temperatura vai estar melhor. Aí atrasa um pouquinho no trabalho. Aí ela fala, putz, acho que eu não vou fazer hoje. Não acontece isso? Sim. Acontece, né? Aí o cara, putz, atrasa um pouquinho. O cara fala assim, ah não vou fazer. Vou deixar pra amanhã. Aí você vai deixando. Deixar pra depois é foda. É foda. Então, até eu não gosto de fazer isso. Deixar pra hora do almoço. Porque eu sei que dá diferença no rendimento, dá diferença em tudo. Eu vou sentir mais intenso do que eu sentiria se fosse de manhã. E pode ser que muitas vezes até não saia do jeito que eu planejei. Mas agora 30, 40 minutos antes eu vou comer meu lanche. Nossa, a geladeira nossa tá vazia, Lucas. Putz. Nossa, a geladeira tá vazia. Só tenho meu potinho de uva aqui da Mari. Ó, meu potinho de uva. A geladeira tá pobre, Lucas. Olha só meu potinho de uva. Mostrar pra vocês sol do meio-dia e meia, né? Aqui na frente do nosso prédio, escritório. Olha o solzinho do meio-dia e meia. Será que o treino sai legal assim? Acho que sai, viu? Vamos lá. Fim de treino na lua. Agora 1 e pouquinho da tarde. Rapaz, quente, viu? Mas o treino sai melhor do que eu imaginava. Eu achei que ia ser mais intenso por conta do clima seco, um pouco de vento também no percurso, calor, né? Mas saiu bem, foi bem. Ir pra casa agora, almoçar e... Hoje é dia de faxina, toda sexta é dia de faxina com o Tintim, meu ajudante. Por isso que eu não gosto de deixar nada pra depois do almoço, na sexta, porque com a pandemia a gente tem que cuidar da casa, né? Já tinha que cuidar, né? Já fazia faxina, mas agora tem o filhote em casa e tem que fazer faxina. Domingo tem